Bom dia! Tudo bem? Prontos para nossa aula de tecnologia da informação? Eu sou a professora Valdelice e vamos lá para nossa aula de hoje. Calendário. Ontem foi quinta-feira, dia primeiro, primeiro dia do mês de julho, certo? E hoje é sexta-feira, dia 2 de julho, sexta-feira, ok? Amanhã será sábado, não temos aula, e logo depois vem domingo. Então, sábado, dia 3, domingo será dia 4. E retornamos na segunda, no dia 5 de julho. E hoje nós temos aula, hoje é dia 2, ok? Protocolos sanitários para o enfrentamento da Covid-19. Vamos então relembrar os nossos protocolos, os nossos cuidados, ok? Cuido de vocês, cuidem dos familiares de vocês, ok? Nos cuidando, estamos cuidando dos outros. Para isso, para nos cuidarmos, temos que fazer o quê? Higienizar as mãos sempre corretamente. Lavando as mãos, lavando o cotovelo, né, os braços e utilizando o álcool 70, o álcool em gel 70, ok? Utilizando também, quando sairmos, caso seja muito necessário, a máscara. Utilizem a máscara. Hoje nós vamos trabalhar, olha só, mais alguns jogos de festa junina. A professora já vai deixar aqui embaixo nos comentários, na bio, o link que nós estaremos trabalhando de festa junina. Serão jogos online, tá bom? Então, ó, jogos educativos e atividades educativas, tá bom? Vamos lá, então, cliquem aí no link. E já entrem nos jogos, pode ser pelo computador ou pelo tablet ou pelo próprio celular, tá bom? Vamos lá então. Olha só, pessoal, então aqui embaixo está o link e vocês vão clicar no link que estará aparecendo, olha só, essa primeira página aqui, ó, onde estão os jogos, tá bom? Nós vamos aqui nesse jogo, ó, de palavras da festa junina, é o terceiro jogo aqui. Dessa terceira linha, ó, tá bom? Primeira, segunda, terceira linha, tá bom? Clica com o botão esquerdo do mouse. Ele vai carregar para nós, olhem lá. Carregando. Aqui nós podemos estar, ó, colocando som e sem som, tá? A professora vai deixar com som. Nós vamos aqui embaixo e aumentar a tela. Clica com o botão esquerdo do mouse. E no meio é o play para começar. Clica lá. Vai carregar para nós. Olha só. Aqui estão imagens da festa junina. Nós temos nessa atividade, nesse jogo, temos que estar relacionando a imagem com a palavra ou a palavra com a imagem, tá bom? Para vocês, provavelmente não vai estar aparecendo nessa ordem, tá bom? Pode ser que o caipirinha esteja por primeiro, pode ser que o milho, e assim por diante. Mas tudo misturado diferente do que está o da professora, tá bom? Aqui em cima, ó, do lado esquerdo, vocês perceberam que tem um cronômetro que está, olha só, já começou a contar o tempo. Então, esse cronômetro quer dizer que o quanto mais rápido eu fizer essa atividade, menos tempo eu estarei tendo aqui. Mas demorar, o meu tempo aumenta aqui, tá bom? Então, vamos fazer várias vezes para ficarmos bem craques. Essa atividade, quem não sabe ler, não tem problema, porque pode ser também uma memorização. E pode estar aprendendo a partir daqui também, tá bom? Quem sabe também pode estar utilizando também desta prática, dessa forma, para ler as palavras, tá bom? E vai ficando cada vez mais craque.
Aqui nós temos, olha só, vestido. Vestido da caipirinha, da prenda. Vamos procurar a palavra vestido. Clica, segura e arrasta. Bandeirinha. Clica, segura e arrasta. Tem bandeirinha na festina? Tem bandeirinha. Nós fizemos na última aula, hein? Tem caipira? Tem. Clica, segura e arrasta. Chapéu? Tem chapéu. Segura e arrasta. Caipirinha está usando chapéu, olha aqui. Nós fizemos o chapéu também na última aula. Tem barraca? Barraca do que tem na festa junina? Barraca de doces, barraca de bolos, barraca de brincadeiras. Tem barraca, clica lá, segura e arrasta. Tem milho? Tem milho cozido? Segura e arrasta, coloca lá. Tem pipoca? Tem pipoca. Clica, segura e arrasta. Fogueira. Pula a fogueira. Tem sanfona para tocar a música? Tem sanfona. Tem pescar? Quem já ganhou alguma coisa na pescaria? Vocês ganharam? Balão. Tem balão. Nós fizemos na última aula a atividade do pente. Agora, nós vamos enviar essas respostas para o nosso computador ler e ver se estão certas. Então, clica com o botão esquerdo do mouse. Olha só, onde tem vizinho quer dizer que está certo, está conferido. Vamos ver o que aconteceu? Olha só, jogo completo. Nós temos 11 imagens com 11 desenhos dessas imagens. Dessas 11 imagens e desenhos, eu acertei 11. O meu tempo foi de 3 minutos e 6. Aqui embaixo, nós temos exibir respostas. Clica com o botão esquerdo. E vai estar mostrando as respostas para nós, ó. Voltar. Começar de novo. Então, aqui, ó, nesse último item, nós podemos clicar e começar de novo. A professora vai mostrar para vocês agora o que acontece quando nós erramos, tá bom? Então, aqui, alguns a professora vai estar colocando errado para vocês saberem o que fazer quando errarem, tá bom? Vamos lá. Vamos colocar aqui barraca certo. Vamos mudar o balão. Vamos colocar aqui o milho certo também. Vamos mudar aqui. E fogueira também vou mudar. Vamos lá. Agora, clica novamente aqui em enviar respostas. Olha só. Perceberam que o que nós erramos está em cinza? E ficou com X? Olha só. Só acertamos 4. Dessas 11, nós acertamos 4. Aqui nós vamos poder ver as respostas. Então, o que está em cinza é o quê? Certo? Agora, nós podemos ir aqui em corrigir respostas que irão nos mostrar as respostas corretas. Viram? Aqui estão as nossas respostas corretas. Caipira, fogueira, bandeira, todas estão corretinhas. Aí eu memorizo novamente no jogo e faço corretamente. Enquanto tempo quiser, eu estarei ganhando, né? Estarei, enquanto menos tempo, o meu cronômetro não estará aumentando lá, né? Da professora saiu bem alta o cronômetro, né? Pessoal, então, façam essa atividade, esse jogo, tá?
E me falem nos comentários o que vocês acham desse jogo. Quanto vocês deram aqui, ó, no nome, quanto de pontuação, tá bom? Eu estarei aguardando vocês comentando aí, tá, pessoal? Tenham um bom final de semana, descansem, estejam se agasalhando aí, se cuidando, porque estamos tendo tempo bem frio, né? Se cuidem aí, tá bom, pessoal? E até segunda-feira. Tchau, tchau.